Mais uma vez. Sim, senhor. Obrigada. Bem-vindo. Foi um prazer. Queremos saber tudo. Talvez o PCM pudesse. Então, explica-me como é que isto está a ser restaurado. O porto vai daqui, sim, que é o ponto onde registra o meu instalado, cerca de 6 metros de profundidade, e estende-se atualmente até onde estão aquelas torres azuis. Os paquetes, onde é que serão esses cruzeiros? Neste prolongamento. Vai ser os mais de 1.200 é a parte que falta construir. O que é que vai ser construída na sequência? Sim, no prolongamento da Baía. Qual é o prazo previsto para essa construção? Essa componente ficou ainda de fora porque... Sim, não é o complemento. Faltava o essencial, que era o recurso financeiro. Que é crescimento de várias vias. Exatamente, que é muito raro. Nós em Portugal temos essa dificuldade, é muito raro encontrar portas. Tentar roubar, se calhar, uma palavrinha ao Sr. Ministro dos Transportes.